Olá, boa tarde. Está começando mais um Plano de Jogo e vamos logo aos destaques desta segunda-feira. A CBF de Carlos Barbosa larga em vantagem na fase eliminatória da Liga Nacional de Futsal. Caxias mantém favoritismo e conquista a terceira vitória no estadual de basquete. Juventude empata com Fortaleza e comemora a vaga na Série B do Brasileiro de 2017. E pela Liga Nacional de Futsal, três times gaúchos entraram em quadra no final de semana. A CBF de Carlos Barbosa foi a única equipe que venceu na primeira rodada das oitavas de final. Jogando fora de casa, a CBF foi até Santa Catarina e levou a melhor sobre Floripa. Fez 4-2 e tem a vantagem de jogar pelo empate na partida de volta, marcada para o próximo domingo em Carlos Barbosa. O Floripa abriu o placar aos 5 minutos com um gol de Peru. Mas a reação laranja foi rápida. Aos 9, Murilo chutou na direção do gol e Denner desviou para o fundo das redes. Aos 15 minutos, Marlon cobrou falta e virou a partida. Na segunda etapa, os gaúchos ampliaram. Aos 2 minutos, com mais um gol de Marlon. E o quarto gol também foi de Marlon, aos 19. O Floripa só conseguiu descontar nos últimos segundos com o Vini, mas aí não tinha mais tempo para buscar uma reação. O jogo de volta das oitavas de final da Liga está marcado para as 11 da manhã do próximo domingo. Nos outros jogos dos gaúchos, o Atlético de Erechim perdeu por 5-3 para o Marreco no Paraná. Já a Sueva ficou no 1-1 com o Concórdia, também no Paraná. Pelo estadual de vôlei masculino, Bento venceu Canoas por 3-7-1 fora de casa e assumiu a liderança da primeira fase. A equipe da Serra aguarda o jogo de amanhã entre Canoas e Vôlei Sul para saber se vai para a final da competição. Seguimos em quadra, mas para falar de basquete. O Caxias do Sul vence a terceira partida no Campeonato Estadual de Basquete Masculino. O time da Serra conquistou sua terceira vitória ao superar o Clube Arranca, de Cruz Alta, no domingo à tarde em Caxias. A equipe não teve problemas para fechar a partida em 104-50. O cestinha foi o armador Vinícius, com 19 pontos. Os próximos confrontos do Caxias vão ser fora de casa. Na próxima sexta, contra o Corinthians em Santa Maria. E no sábado, novo jogo contra o Arranca, desta vez em Cruz Alta. E no mês das crianças, a sala JB Scalco do Solar dos Câmara da Assembleia Legislativa abriga até o dia 28 de outubro a exposição Nossas Crianças. As obras da fotógrafa Rosane Bardash retratam o convívio com crianças no serviço voluntário junto ao Instituto Geração Tricolor. Acompanhe na reportagem da TV Assembleia. As imagens revelam um pouco do trabalho voluntário realizado há cerca de um ano pela juíza e também fotógrafa no Instituto Geração Tricolor, associação sem fins lucrativos do Grêmio Futebol Clube de Porto Alegre. Através do olhar de Rosane, é possível acompanhar algumas atividades esportivas realizadas pelas crianças que moram no entorno da Arena do Grêmio. O Instituto Geração Tricolor faz um trabalho maravilhoso, assim, ó, de turno inverso, mas de uma preparação dessas crianças para a vida. Quer dizer, a perspectiva que se dá para elas é muito diferenciada. São crianças que moram ali no entorno da Arena do Grêmio e elas ali têm uma preparação pedagógica e esportiva muito boa, né? Então, aquilo ali eu acho que dá um outro enfoque para elas. E que elas também trazem isso para a vida da gente. Então, poder fotografá-las, conviver com elas também foi uma coisa muito especial. Rosane se declara fotógrafa amadora autodidata, mas já participou de algumas oficinas para aprimorar a paixão que existe há 10 anos. A primeira máquina que eu usei não era minha, era do meu marido, que também sempre gostou muito de fotografia. E aí eu peguei a máquina dele e disse assim, ah, eu vou começar a usar também. Então, quer dizer, é uma coisa que já vem de tempo. A exposição segue até o dia 28 de outubro, de segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã às 6h30 da tarde, na sala JB Scalco, do Solar dos Câmara da Assembleia Legislativa. A entrada é franca. E neste final de semana aconteceu aqui em Porto Alegre o quarto campeonato interclubes de Kendo. E você sabe o que é Kendo? É o que a gente vai ver agora na reportagem. Caminho da espada. Este é o significado da palavra Kendo, uma arte marcial que evoluiu das antigas escolas de esgrimas dos samurais no Japão feudal. No Brasil, ainda são poucos adeptos. Em Porto Alegre, há dois locais oficiais de treinamento. Existiam grupos que treinavam de maneira independente,
mas aproximadamente 12 anos atrás teve um dos cônsules do Japão. Ele era praticante de Kendo e ele fundou então a associação. E aí desde então a associação se tornou uma entidade oficial filiada à Federação Brasileira de Kendo, que é filiada à Federação Internacional de Kendo também. Mais do que treino, este final de semana foi de competição. O Teresópolis Tênis Clube recebeu o Campeonato Interclubes de Kendo. Os competidores estiveram divididos em 4 categorias. Na categoria feminino, a Dúnia, que pratica o esporte há 8 anos, foi a campeã. É um exercício bastante completo, na verdade, né? Tu precisa de um pouquinho de força, precisa de velocidade, né? E precisa, assim, de resistência, né? Porque tu entra numa luta, tu não sabe quanto tempo vai durar aquilo, né? Vai demorar para chegar o resultado. Mas, além de todo o benefício assim, físico, também te traz o benefício mental, né? Da concentração que tu tem que ter, da determinação. Mas para vencer, não basta acertar o alvo. As regras mais importantes é que o golpe seja desferido com o movimento correto, no alvo correto e com a intensidade de golpe correto. E os golpes são todos desferidos com uma espada em alvos específicos do corpo para marcar pontos. E é a Dúnia que explica onde são os alvos e como é o bogu, a armadura usada pelos competidores. Bom, então a gente tem toda a armadura, né, para proteger os alvos. Esse aqui é o capacete que a gente usa, que se chama men. Então, um dos alvos válidos é aqui em cima da cabeça, aqui no pescoço, né, uma estocada. Aqui as luvas, que são os cotês, né, que a gente usa para proteger os pulsos e vale golpe nessa parte, né. E essa parte aqui é o do e vale golpe dos dois lados. O assunto agora é futebol. O Juventude resiste à pressão do Fortaleza e está de volta à segunda divisão do futebol brasileiro. O time caxiense saiu na frente na partida disputada domingo, na Arena Castelão, completamente lotada. Hugo marcou o gol do Juventude logo no início da etapa final de cabeça. Pio, aos 22, empatou de falta para os cearenses. Mesmo depois de muita pressão, o Fortaleza não conseguiu marcar o segundo gol. Como o primeiro confronto acabou em 0-0 em Caxias, o time gaúcho conseguiu o acesso com um gol marcado fora de casa. O Juventude encara o Boa Esporte nas semifinais da competição. ABC do Rio Grande do Norte e Guarani de São Paulo, que também vão disputar a Série B no próximo ano, se enfrentam pela outra vaga na decisão. Tanto Juventude como Fortaleza foram rebaixados em 2009 para a terceira divisão e desde então lutavam pelo acesso. Campeão da Copa do Brasil em 99, o Juventude bateu na trave para passar ao mata-mata da Série C nos dois últimos anos. Antes, em 2012, a equipe chegou a ser rebaixada para a Série D, mas subiu no ano seguinte. E agora, só festa em Caxias do Sul para a torcida do Juventude. E antes do intervalo, a gente quer mandar um abraço para o Chicão Camilo, o nosso entrevistado da última sexta-feira, e também fazer uma correção no sobrenome do nosso outro convidado. Quem esteve aqui no estúdio foi o Eduardo Ecker. O professor Chicão Camilo é o padrasto do Eduardo, correto? Vamos ao rápido intervalo, já voltamos. Na quarta-feira, 12 de outubro, é o Dia da Criança. E para marcar a data, o Esporte Clube Internacional vai promover a primeira feira do livro e do vinil e outras atividades para a gurizada. E quem nos fala mais sobre esse evento é a bibliotecária Ana Maria Froner Bica. Prazer Boa te tarde. Receber aqui, Ana Maria. Muito obrigada Tudo pelo bem? Espaço. Boa tarde a todos. O que a gurizada, né, os pais da gurizada, podem esperar aí dessa primeira feira colorada? O que vai ter lá para eles? Pois é, comemorando os 40 anos da Fundação de Educação e Cultura do Esporte Clube Internacional, nós resolvemos fazer um evento para toda a sociedade, promover o encontro da família com o clube, com entretenimento, com cultura, né? E já que temos um feriado no meio da semana, aproveitar um dia de sol para estarmos todos juntos no Gigante da Beira Rio, né? Nós estaremos com toda a casa aberta para receber todos, entrada franca, né? Teremos dança, teremos contação de histórias, brinquedos, o Leão do Instituto do Câncer Infantil, junto com o nosso Saci, estará promovendo algumas brincadeiras para a meninada. Né? Nós teremos a visita do Memorial Landel de Moura, né, na exposição, o Museu do Rádio, para que o pessoal consiga conviver
com alguns instrumentos que, de repente, algumas gurizada não conhece ainda, né? É. Inclusive o disco de vinil, gente. Nós vamos estar com todos os participantes da Feira de Vinil de Porto Alegre junto conosco, além de muitos livreiros. E aí teremos bate-papinho entre escritores, ilustradores, né? Ou seja, propiciar para a sociedade um momento de descontração familiar. Então, a família, a criança, traga os seus amigos, venha viver conosco esse momento. É aberto. Isso. Tem, inclusive, patrono na Feira do Exatamente. Livro, Exatamente. Né? O nosso patrono é o senhor Paixão Cortes. Que é um colorado apaixonado. É um cônsul cultural do Esporte Clube Internacional, né? E nós estaremos justamente isso, buscando promover a questão da cultura, Clarice, tá? Com uma pessoa que fez uma pesquisa maravilhosa e nos deixou um legado fantástico, né? Que é todo o resgate do tradicionalismo gaúcho, né? Hoje, o que nós podemos cultuar, né? Ana Maria, a biblioteca e o evento faz parte da Fundação de Educação e Cultura do Inter, que completa 40 anos, como tu falou recentemente. Exato. Qual é o trabalho da Fundação nesses 40 anos ligado ao esporte e à sociedade aqui? Na verdade, a Fundação de Educação e Cultura, ela representa o braço social dentro do Esporte Clube Internacional, né? Então, dentro da nossa estrutura, nós temos várias divisões, como o arquivo histórico, a biblioteca, nós temos o museu, né? Tudo voltado para a questão da cultura e da educação. E a parte social, o que nós fizemos, na verdade? Nós somos uma estrutura, uma ancoragem de diversos projetos sociais, buscando inclusão e acolhimento social. Nós temos Interabilita, nós temos Interagir, nós temos o Cidade Escola, Cidadania Globalizada, no qual nós trabalhamos com o pessoal da terceira idade do Asilo Padre Cacique, os nossos vizinhos, né? Ou seja, nós procuramos trabalhar dentro do terceiro setor, desenvolvendo ações, né, que complemente realmente a atividade, né, da sociedade civil organizada, né, e buscar resgatar a cidadania e a inclusão social. E colhendo muito frutos, né, muito, nesses 40 anos. Em 40 anos. Gente, hoje nós temos um atendimento diário de 4 mil crianças e adolescentes, né? Quer dizer, as ações realmente elas estão mostrando o fruto, né? A menina está dando a resposta. Nós conseguimos este ano desenvolver um trabalho também de parceria do o Jovem Aprendiz. Sim. Né? Então, crianças de dentro dos nossos projetos, tá, começaram a fazer escopo da estrutura do Internacional. Legal. Então, isso agora é na quarta-feira vai ser um momento de descontração, de brincadeira e de mostrar um pouquinho do trabalho. Exatamente. Da Fundação. Exatamente. Vamos recapitular, então, o horário. Vamos. E o local para que os pais, né, e mães que quiserem no dia 12 de outubro dar uma passadinha por lá? Com certeza. Nós estaremos abertos no Complexo do Beira-Rio, junto ao Gigantinho estarão expositores, né? Das 10 às 17 horas, aberto ao público, e contamos com todos lá. Então tá, pais e mães, já temos programação para o dia 12 de outubro. E a gente termina o programa com imagens da segunda edição dos Jogos Indígenas de Porto Alegre, que reunia as etnias Caingangue e Guarani no sábado. Ficamos por aqui, até amanhã. Muito obrigada.